Jack, abre o cofre. Acho que é isso. Vamos, temos que dar o fora daqui. Esperava mais de bis aqui do que isso. Talvez não fosse um voo lotado. Isso, ou eles estão vagando por aí. Acho que encontramos a carga daquele Condor. Acabem com ele. E tem um Bastion também. Legal, Jack.
Valeu mesmo, Kate. Valeu, Jack. Armadilha de choque. Valeu. Cheguei o grandão. Beleza, a lagoa tá liberada. Caralho, eu odeio esses guardiões corrompidos. Bem, vamos para aquela torre. Aqui embaixo. Thank you.
choque. Já era.
Del, tudo bem? Bom, eu tô com frio, não sei onde a gente tá e quase sempre fico confuso sobre o que tá rolando. Mas é, tô bem. Que porra um Warden tá fazendo aqui no meio do nada? Nada de bom. É, hora de descobrir se essas torres vão dar resultado. Cara, espero mesmo não ter subido aqui à toa, viu? Jack, pega. Cuidado, despertaram. Armadilha de choque. Beleza, eles estão fora de serviço. Porra, quantos DBs aquele condor estava transportando? Um problema de cada vez.
Jack, o corpo. Abre. Me ajuda a abrir isso. Bom, esquema parecido com o da outra torre. Deve ser ela. É. Yeah. A gente usa o console. Igual da última vez. Entra lá, Jack. Acesso não autorizado. Protocolo de segurança iniciado. Certo, isso não é o ideal. A gente se preocupa em dar o fora assim que pegar os dados. É só achar uma transmissão que bata com os outros sinais que achamos. Entra lá, Jack. Entra lá, Jack.
Entra lá, Jack. Pronto, achei outro sinal correspondente. Só pode ser o laboratório. Temos o suficiente pra achar. Ainda tenho que confirmar, mas sim. Eu conto pro Marcos ou você conta? Vamos voltar pro bot logo. A gente conta pra ele no caminho. Jack, estoura essa tranca. Que porra é essa? A oficina de alguém? Achei uma coisa aqui. Um codificador de espectro? Já sei como usar code. Opa, passar por aqui vai ser impossível. Olha só. Que porra é essa? A oficina de alguém? Achei uma coisa aqui. Um codificador de espectro. Já sei como. Jack. Olha só. A camuflagem do Jack agora deixa a gente invisível também. Invisível, né? Acho melhor testarmos aqui. Jack, camuflagem. Não, vamos. Beleza. Menos um problema. Temos um novo brinquedo. Vamos então. De volta pro bot. Se tivesse algum modo de ficarmos invisíveis! Já me adiantei! Jack, camuflagem! Vamos acabar com eles! Armadilha de choque! Beleza, foram todos.
Vamos descer a colina e voltar pro bote. Beleza. Pronto pra procurar aquele laboratório? Isso, mais preparado do que nunca. Olha, tenho que te perguntar uma coisa. Quando conseguir as suas respostas... Pois é. O que vai fazer? Tipo, o que vem depois? Qual é a questão de verdade? Olha, eu sei que você não tá muito feliz em estar na CGO. Aí, se você tá achando que eu vou fugir ou tipo isso? Não. Não tô preocupado com a sua fuga, não. Ah, não? Bom, acho que você deveria. Pelo menos um pouquinho. Ah, ótimo. Merda. Pra trás de alguma coisa. Suor mediante. Beleza. Um monte de suor mediante. Tá pensando mesmo que eu? Quando a gente chegar no bote, vamos contar pro Marcos o que estamos fazendo. Tá bom, mas eu tenho outra pergunta. Se fosse mesmo embora, aonde iria? Antes ou depois do surto do suor? Antes. Algum lugar com praia. E depois? Um bunker, 8 quilômetros abaixo. Beleza. Tem espaço pra dois? Não tá esquecendo o Jack? É, mas não ocupa tanto espaço. E você? Aonde você iria? Sabe o que é pior? Eu não tenho ideia. Uma coisa eu digo, com certeza não teria neve. Thank you.
Sabe, acabo de perceber. Você nunca me falou dos seus pais. Não? Ah, acho que não. Não gosta de falar deles? Não muito. Bom, se algum dia quiser conversar sobre eles... Kate, eu realmente... Eu prefiro não me abrir. É melhor pra todo mundo assim. Aí, se aproximando das coordenadas. Peraí, não tem nada aqui. É, eu não entendi. Olha, os dados conferem, estamos no lugar certo. Talvez o Jack possa, sei lá, usar a pulsação para testar o sinal. Vale a pena tentar. Vamos lá, Jack. Usa a pulsação. Jack, pulsação. Uou. Tem alguma coisa embaixo do gelo? Bom trabalho, amigão. Só pode ser o que a gente está procurando. Mas como chegamos lá embaixo? Com dificuldade. Gelo grosso assim é que nem concreto. Não sei se ajuda, mas o Bert falou de uma velha mina naquela área. Velha mina. Detonadores, explosivos. Vou dar as coordenadas ao Jack. Valeu, Marcos. Beleza, acho que temos uma possível solução. Velha mina, então. Eu cubro a navegação. Sabe quando o Marcos disse que a gente ia lá pro norte? Não era bem isso que eu tinha em mente. Cara, eu achava que era frio lá na vila do Oscar. Isso é um exagero. E o controle térmico da sua armadura? Ainda funciona, né? É, mas a minha armadura não cobre o rosto. Pelos do meu nariz congelaram. Valeu por compartilhar.
Eu cubro a pilotagem. Que a gente ia lá pro norte, não era bem isso que eu tinha em mente. Cara, eu achava que era frio lá na Vila do Oscar. Isso é um exagero. E o controle térmico da sua armadura? Ainda funciona, né? É, mas a minha armadura não cobre o rosto. Pelos do meu nariz congelaram. Valeu por compartilhar. É a única coisa positiva aqui. O Oscar me levava pra velejar no deserto de sal, perto de Alvo Bay. Iam tão longe só pra velejar? É. Não tinha mais CGO lá. Nada. Só ruínas. Vou sentir muita falta dele. Eu sei. Eu também. A mina fica na selva ali. Vamos procurar alguns explosivos. Certo. A saída da mina tá aqui em algum lugar, né? Tomara que tenha algo útil por lá. Deve ter, mas vai depender do tipo de mineração que faziam por aqui. Se for mineração hidráulica, a gente pode achar uns cortadores com jato de água de alta pressão. Mas, considerando o ambiente, aposto que era algum tipo de operação de extração subterrânea. Ok, beleza, entendi. Thank you.
Vamos descer. É a mina. Marcos, chegamos. O que você sabe sobre esse lugar? Vejamos. É uma mina velha da Nethercutts. Metais raros e industriais. A CGO estatizou a empresa pouco antes do dia E. Não fazem nada desde a guerra? Nada da CGO. Não posso afirmar nada além disso. Beleza, valeu. Vou informando. Por aqui. Por que tá tudo desmatado? Para mina, talvez. Material de construção. Eu sou da indústria madeireira. Opa, então tem alguma coisa que não é sua especialidade. Ei, eu gosto de saber das coisas. É um crime por acaso? A ponte pra mina tá bloqueada. Trem descarrilhado. Bom, tem que ter outro jeito de passar, né? Vamos ver. Peraí, eu tenho que ver isso. Vamos tentar aqui embaixo. Beleza, parece promissor. Retira o que disse. Boa! Boa! Cuidado com o gelo! Derrubei um!